Quantos pontos vocês fizeram no GeoGuess Daily? Olha lá, 2.190, 3.035, 2011, 3.700. Caralho, 3.700 é forte, hein? Ah, 2.785. É, tem uns mentirosos aí, né? 4.998 parece, né? Parece. Ó, mas ó, a média do chat, pelo que eu tô vendo aí, que a galera tá comentando, a média do chat é 130. 130. Eu vou tentar bater aí a média do chat, vamos ver. Ó lá. Easy peasy. Estamos falando aqui, ó, de San Marino, 1976. Toma. Cara, o pior é que essa aqui já tinha ido, velho. Foi mais de meia já, né? Mas porra. Calma aí, calma aí. Calma aí. Ainda não passei o chat. Essa daqui. Olha, essa daqui, cara. Essa daqui. Miau. Essa daqui, claramente, 1900. E 30, toma. Calma, calma. Calma. Ah. Meu objetivo aqui é passar o chat, né? Só isso. Claramente... 1900. 2000. 2001. Toma. Ah, não é possível, cara. 2018, cara. Como assim 2018? Caralho, tô indo muito mal. Essa daqui, ó. Estados Unidos. Ah, essa aqui é recente. Essa aqui, ó. Já tinha careca andando na rua. Essa aqui é recente. 2000. Toma. Caralho, acho que eu não vou passar o chat, mano. Próximo. Próximo. 1940, toma. Caralho, acho que eu nunca fui tão mal, velho. Eu nunca fui tão mal nesse jogo, velho. Olha, eu fui péssimo em todas. 467, pô, olha que vergonha, cara. Caralho, menos de 1000. Pô, não me lembro de ter feito menos de 1000, velho. Isso que eu fico zoando que quem faz menos de 2000 é burro. Eu não fiz nem 1000, velho. Você tem que criar o gel cronofoto pra acertar o país e a data. Ah, dá até pra botar mais alguma coisa aí. O que, que dá mais pra fazer? País, data, quem mais? Fala mais alguma coisa. Que dá pra ter por base só olhando assim. Temperatura. Como é que eu vou saber a temperatura, velho? Ai, ai. Umidade relativa do ar. Ai, posição do sol. Câmera. É, não tem como, né? Não tem como. Ai, joga Wordle, Cid. Wordle, eu tô com ele aqui, ó. Wordle. Olha lá, faz tempo que eu não jogo Wordle aqui na live, hein? Que país é esse? Seria. Parece um país nórdico lá, né? Parece ser ali Suécia, Finlândia ou Noruega? Finlândia. Olha lá. Olha lá. Tamo lá, né? Tamo lá. Olha o outro, Noruega. Norway. Ué. Suécia. Ah, é? Pô, na terceira, na terceira. Caralho, mano. Oh, na moral, estou revoltado. Tô revoltado com a minha participação no GeoGuess de hoje, cara. Sério mesmo. Chega a ser triste. Vamos fugir, vou ter que jogar mais uma. Aqui, ó. Ih! Ih, esse aqui é aquele cara que eu tô achando que é? Gugu Liberato antes da fama? Olha o corno. Olha aí, né? O inventor da caneca. Maju? Opa, opa, estamos de volta, estamos de volta. Basicamente,
Uma lagartixa caiu na cabeça da Maju. É meio que isso que aconteceu. Escutei um grito, tomei um susto, porque foi um grito real, tá ligado? Foi um grito sincero. Ela tá viva? Quem? A lagartixa ou a Maju? A Maju morreu. A lagartixa passa bem. Olha lá, Maju, já entrou uma lagartixa na minha calça. Olha aí. Olha aí. Bateu aonde você? Nas costas ou no cara da cabeça? Na testa? Não, um pouco expressiva. Tava fechando a cortina, ela caiu de cima da cortina. Caralho, velho. É muito raro ter algum. Porque a gente tá muito alto aqui, é muito raro ter algum bicho aqui. Correndo, agora acho que ela tá dentro de casa ou fora de casa? Ela tá dentro de casa, com certeza. Não tem como ter saído. Fecha a porta do quarto aí. Fecha a porta da porta. Vou colocar uma toalha molhada. Joga. Ah, mas pô, vai ter que fazer o quê com lagartixa? Opa. Prazer. Prazer. Me chamo Lagartixa. Ué. Amante da Maju. Ué. Prazer, agora? Me chamo Lagartixa. Esse cara, hein, Maju? Porra. Bom, vamos lá. Cid, nessa época é muito comum chover lagartixa. Ah, não sabia não. Não sabia não. Aí, né? Pô, agora não vou poder mais andar sem cueca na casa. Tem lagartixa solta agora? Você quer uma lagartixa no meu pinto? Eu tenho uma teoria, cara, de que tudo que você pensar já aconteceu. Qualquer coisa que você imaginar já aconteceu. Tá ligado? Se não for uma coisa assim específica com um ser humano X, ou uma coisa genérica, já aconteceu. Olha lá, Cid tendo cabelo, tá vendo? O chat não entende frases básicas. Se não for uma coisa, vou repetir, tá? Se não for uma coisa específica com alguém, já aconteceu. Olha lá, você é calvo, tá vendo? Essa galera vota, velho. Abdução de cachorro, já aconteceu. Já aconteceu, tenho certeza absoluta. Tipo assim, com certeza uma barata já pousou no pinto de alguém. Com certeza, cara. Tem 7 bilhões de pessoas no mundo. Vivas. Você conta, as que já morreram. Com certeza. O cara já foi, botou o pau pra fora pra mijar, uma barata pousou em cima do pinto. Com certeza. Assim, qualquer coisa que você imaginar que não seja específica com uma pessoa, seja uma coisa genérica, já aconteceu. Alguém já mijou numa mosca, Cid? Com certeza. Apostaria R$1 milhão, com certeza. Um cachorro já jogou basquete? Deve ter jogado, tá no YouTube. Aqui, ó. Dog play basketball. Dog play basketball full movie. Tem o bingo esperto pra cachorro, velho. O cara tem um filme inteiro sobre isso, velho. Tem um filme inteiro. Vocês lembram que a gente tava jogando cronofoto? Vocês lembram disso? A meia hora atrás. Vamos lá. Ó, essa daqui, irmão. Isso aqui eu não preciso nem da ajuda do chat, ó. Isso aqui é 2004, toma. Ué. Toma, né? Essa daqui, ó. Não preciso nem ajuda do chat. Essa daqui, ó, claramente 1912. Toma. E essa? Tá, ó, dá pra ver a roupa aqui, né? Ó, roupa jeans. Ó o cabelo. Meu pai teve esse cabelo aqui. É um cabelo mais cheio, né? É um negócio aqui, ó, ó o volume da calça. Um volume da calça mais diferenciado pra época. Isso aqui é o quê? 1900... É 60, né? Anos 60, eu acho, pelo cabelo ali. 67. Toma. 79, cara? Ô, Felipe! Caralho, o Felipe mandou 79. E essa? Essa, CEP. Essa daqui que eu quero, CEP. Onde é que tem pra vender? Entrando Americanas, essa aqui, ó. Essa daqui, mudei de ideia, hein? Todo dia tem uma. Ó, essa daqui, irmão, pelo chapéuzinho,
Ah, ok, estrelinha. Ah, é a Guerra dos Confederados. Que é 1900 e... Faço ideia. Não sei se que eu tô falando, né? 30, talvez? 15? 15? Certeza? Toma. 18, 18. Aí, boa, boa, 18. E essa? Tá rolando beisebol. Tá rolando a torcida aqui do beisebol, né? Ó. Tô achando estranho que não tem ninguém no celular, hein, mano? Que ano será que é isso aqui? Ó, criança de suspensório e boina. Estamos falando de 1947? Toma. Ah, nem fudendo, cara. Não, nem fudendo, cara. 1909! Não existia nem criança em 1909. Como é que é 1909, cara? Porra! Não, eu vou jogar mais uma. Calma aí, eu vou jogar mais uma. Eu tô indo muito mal, velho. Calma aí, essa aqui, ó. Tá. Foto colorizada, né? Claramente em Santa Catarina. Interior de Santa Catarina aqui, né? Em que ano nós estamos? Ó, pela rua. Pela rua não, pela... Pela roupa. Pelo topetinho, pela brilhantina. Estamos falando aqui de... Ó, a roupa. Estamos falando aqui de 1960... 60? O que vocês acham? É 50? 60, né? Externinha aqui, ó. 60. 68. Gostei. Toma. E essa daqui? Ah, olha lá. Protesto para as mulheres votarem, né? É. Olha lá. E o tonto aqui tá dando risada aí, ó. Ah, perdeu, otário. Mané. Olha, isso aqui, 1908. Oito, toma. 1908, porra. Toma. Cid, essa é sério. Tem essa cena no Red Dead Redemption. É 1908. Ai, o Kim Capetinho. Capejando para, né, velho? E essa daqui? Tá. Ó, pelo carrinho, pela qualidade da foto. Ah, tamo na Ásia. Ah, por isso que o Porsche é diferente, né? Ah, 1905. E 5, toma. 10, tá bom. Pode ser uma Chinatown. Ah, não vem como botar pulga na minha orelha, não, hein? Eu já tô decidido o que é. Não vem botar pulga. É tipo quando cai França no GeoGuess. Ah, Cid, pode ser as Ilhas Reunião. Ah, pode ser. Mas é, né? Essa daqui, ó. Tá, aí, ó, época do El Chan. Ó, o carro. Fusca. Olha outro carrinho aqui. Fusca é o quê? 60, né? 60 e... 50? Fusca 50? Não, Cid, não. Calma. Mas não por quê? Calma. Não. O cara ficou bravo aqui, ó. Não. 57. Ah, ele sabe. 57 aqui, ó. 57. Não é 55. 60. Última. Opa, essa aqui dá pra acertar, hein? Olha lá. Ah, tem um calendário aqui. Gênio. Mil, ué. Tá aqui, ó, data, velho. Alguém consegue enxergar isso aqui? 1952, eu tô maluco. 52, né? Toma! Ai, eu roubei, cara! Chupa! Ah, primeira vez que eu faço isso na cara da foto. É quase a mesma coisa que ver uma bandeira no GeoGuess, você tá louco. Ó, fui melhorzinho aqui, 3.400, tá? Fui melhorzinho. Agora, eu quero ver quem vai bater o meu recorde, né? Ué, meu recorde sumiu.
Ele reseta aqui, cara? Meu recorde era 4 mil e caralhada. Nossa, eu nem lembro qual que era o meu recorde. 4.700, não era?